grande. Tô conhecendo aqui por dentro, né? Fazendo esse tour pela primeira vez. Sou torcedor aí de arquibancada. Sensacional, galera. E se Deus quiser aí, quando a arquibancada estiver mais próximo, vai dar muito certo isso aqui, galera. Fé em Deus. Proporcionar essa experiência para o torcedor, além da gente ter o acesso ao desconto, né, na loja do Botafogo, da gente conseguir desconto para entrada, também para ingresso aqui nos jogos. Acho que é muito interessante essa proximidade que o Camisa 7 permite ao torcedor, da gente voltar a ter o turno no Engenhão, né, no Newton, que a gente já não tem há muitos anos. E eu achei maravilhoso, né? Como diz, como constava lá no Instagram, é o Super Tour. Então achei que realmente foi uma experiência muito legal da gente poder ir nos vestiários, né, conhecer o novo vestiário depois da reforma, ver um pouquinho também do time B ali jogando. Conhecemos os camarotes, o camarote do Camisa 7, poder tirar foto ali, poder conhecer também o próprio campo. Acho que é uma experiência muito válida e eu recomendo que quem é torcedor do Botafogo e ainda não é sócio, que faça a adesão ao plano, porque realmente vale muito a pena. É isso aí. Mas hoje o Camisa 7 deu essa oportunidade pra gente fazer esse tour muito bacana, conhecer o outro lado do jogo, dos bastidores, muito legal, uma experiência incrível que eu vou guardar com certeza. Valeu mesmo, foi bacana, sempre tem que ter esses eventos, né? Chamar a torcida, trazer ela pra junto, né? Ver qual é a realidade do Botafogo. E, hoje, ele, né? E ele que desde pequeno me traz nos estádios, hoje foi minha vez de trazer ele, né? Sempre assim, né? Obrigado. Valeu, gente. Valeu.